Fala, gente, muito bem-vindo então a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou dar uma volta, caminhada na beira-mar, sábado à noite. Vou postar esse vídeo no domingo. E hoje tá uma noite boa, agradável. Ali é a Praça do Farol. Vamos lá? Começando aqui bem no centro de Capão da Canoa. Vocês que viram o vídeo que eu fiz da Praça do Mini Golf, a Praça do Mini Golf, tem um vídeo aqui, eu vou deixar depois na lista. A Praça do Mini Golf é na reta daquela ali. Só ir para trás ali, você tá na Praça do Mini Golf. E na frente da Praça do Mini Golf é essa Praça do Farol. E aqui nós estamos na beira-mar. O pessoal tá fazendo uma barreira aí, ó. A Brigada Militar. Aqui é a nossa polícia, né? Obrigado. Gente, na beira-mar, aqui, não sei se você vai conseguir ver o mar tá ali. Lá na frente tem uma área iluminada, eu quero te mostrar. Temos esses chuveirinhos aqui na beira-mar, né? Temos essas pontezinhas, ó, que levam você até a praia para não precisar subir nas dunas. Vamos lá? Interessante, uma ciclovia. São 7 km de ida para lá e mais 7 para cá. Todo o calçadão aqui da orla do centro de Capão da Canoa, né? Aí, ó. É bom fazer barreira, é bom fazer blitz, né? O pessoal de vez em quando, até por causa da pandemia, tem se aglomerado de vez em quando aí. Então é bom dar aquela dispersada assim, né? Vamos lá. Contem aí o que, que vocês acham da nossa beira-mar. Eu chamo ela aqui de Copacabana Gaúcha. Tudo bom? Tudo bom. Tudo bom? Tudo bom, pessoal? Trabalhando um pouquinho? Essa é a nossa brigada militar aqui no sul. Olha só, então, lá na frente, lá, eu vou chegar lá naquelas luzes, é onde tem a iluminação na orla e aonde é tem também, onde tinha, né, na verdade, antes da pandemia, o nosso palco ali para shows. Final do ano aqui, tranquilamente, a beira-mar, 300 mil pessoas, final de ano, na virada, né? Gente, conta aí qual foi, ou qual é, ou se você sabe, alguma história inusitada envolvendo algum corretor de imóvel. Eu vou lançar uma série aqui no canal, só de histórias, que eu já passei na minha profissão. 15 anos de corretores de imóvel, de 7 anos de dono de imobiliária. Algumas histórias engraçadas, outras nem tanto, mas no final de tudo, sei que tudo cooperou para o meu bem, foi ensinamento, mas as que eu vou lançar são histórias engraçadas, algumas coisas ilusitadas, né? E eu vou lançar isso aí. E se você quer saber, eu vou lançar essa playlist lá no meu Instagram. Corre lá, Diego A4 Imóveis. Segue lá que você vai ficar. Vai ficar. O que, que eu vou dizer, cara? Vai ficar dando risada à toa, porque tem umas histórias bem engraçadas. Eu vou dar um spoiler pra vocês aqui de uma coisa que aconteceu. Uma vez nós vendemos uma casa. O cara deu dinheiro e a gente foi levar o dinheiro pro dono do imóvel, que era na capital. Aí ele já ficou na casa. Aí o dono do imóvel veio para tirar as coisas dele da casa. Ele decidiu vir, que ia tirar. E acabou então se batendo com o dono, novo proprietário. E o novo proprietário tinha pagado, não ia sair. E o dono da casa, que era o antigo dono, acabou dando um rolo lá, e eu vou contar detalhadamente isso pra vocês. Gente, ó, aqui então é a parte do show, do palco, né? Olha só como é grande, já caminha um bom pedaço. Ela vai até lá na frente, tá? Olha só, ali tá o nosso mar. Eu vou caminhar ali pra vocês verem, tá? Olha só, já caminha um bom pedaço aqui. Cara, isso aqui lota. Olha só, gente, ó. Esse prédio aqui, ó, você não vai conseguir ver o nome ali. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui.
Olha lá, Hotel Bassani, tá escrito ali. Esse é um hotel beira-mar, bem famoso, bem procurado. Indico ele, caso você queira só atravessar a rua, ficar dentro do mar. Vou dizer pra você, não é barato. Sai muito mais barato alugar um apartamento, né? Mas se você quer ter a comodidade do café da manhã, camareira, essa coisa, você pode estar então alugando esse hotel, que é só atravessar a rua. Olha só, meus queridos, aqui é o palco onde acontece vários eventos show. Por causa da pandemia não tá tendo, né? Não teve esse verão, até foi meio triste, né? Capão tá com verão atípico. Apesar da pandemia, apesar de tudo, tem um pouco de movimento hoje. Voltando a falar, hoje é sábado, vou postar esse vídeo no domingo, né? Domingo eu creio que à noite as pessoas não têm nada de bom para olhar. Então elas olham o vídeo do corretor da praia, né? Vamos lá então, gente. Quero te mostrar então. Estamos chegando aqui no centro, nos restaurantes. Talvez, meu querido, aqui seja o único lugar, a única praia, vamos dizer assim, lugar até não, a única praia que o policiamento da polícia, aqui chamada Brigada Militar, é feita de... Opa! É feita de cavalo, cara, dá uma olhada lá, ó. Olha lá. Legal, né? Cavalaria. Olha só então, gente. Aqui tem uma pista pro pessoal andar de carrinho, triciclo. Quem tem menino, gurizado, meu menino fica doido quando vem aqui. Até depois que eu vou gravar aqui, eu vou trazer ele. Olha só. Tá vendo um barulho? O barulho, meus queridos, é de música ao vivo que tem naqueles bares ali, ó. Ali tem os restaurantes, os bar. Indo reto aqui, bem reto aqui, você sai naquela praça dos camelô. Os restaurantes, lembra outro vídeo que eu fiz? Tá aqui no link aqui embaixo que eu vou deixar o outro vídeo lá da Praça dos Camelô. Então aqui também é um lugar que trai bastante gente, né? O pessoal brinca com as bicicletinhas, aquela coisa toda, né? Vamos continuar a nossa caminhada então. Ó, um passeio legal e interessante é de Lilico. Esse é o passeio que você faz com esse trenzinho aí, ó. Custa R$15 por pessoa, tá? E ele dá uma passeada por toda a hora da beira-mar, passa no centro e tal, é bem bacana, é bem interessante. Um dia eu vou gravar passeando pra você ver como é. Então, aí tá, ó. Vamos pegar o preço certinho aqui. Vamos ver se você tem criança, quer dar uma brincada com ele, mais parecida. O rapaz não tá aí. Não tá aí da bicicletinha. Vamos lá, continuando. Ah, aqui, esse aqui são os banheiros químicos. Bastante gente hoje também. Ó, aqui tem um cartão postal que você tem que vir aqui pra tirar foto. Qual que é? É o letreiro de Capão da Canoa. À noite, ele muda de cor. E de dia, meu cara, de dia tem um marzão atrás. Tem o mar e o céu atrás. Então, de noite, olha só, vou ficar aqui alguns segundos para você ver as cores aqui, ó. Legal, né? Vamos ali na beira do mar que eu vou te mostrar. Vou passar, tem gente indo aqui. Ó, olha só, vamos ali na beira do mar que eu quero te mostrar. Esse aqui é o slogan da nossa praia. Ó, é um guarda-sol, uma moça com guarda-sol. Quem sabe essa moça não é você, a próxima, né? Que esse símbolo te inspire a você ser uma nova moradora de Capão da Canoa. Olha só, eu gosto de subir aqui, ó, ficar de pé e ver o mar. Ó, vamos subir então aqui. Subido, tá aqui a praia, ela é toda iluminada, ó, esse pedaço aqui. No final aqui do vídeo eu vou gravar um vídeo com drone pra você ver aqui por cima como é. Olha só essa beira-mar. Continuar então a caminhada. Vamos lá. Desci. Vamos lá. Ah, detalhe, tá, gente? Aqui na beira-mar, isso aqui durante o dia, dia bom de sol, é cheio de guarda-sol, barraca e tal, tá?
E uma coisa que é bem famosa aqui há anos aqui na nossa praia são os quiosques. Por exemplo, tem um quiosque lá, ó. Ele serve peixe, bebida, serve frutos do mar. Olha só que legal isso aqui, ó. Vamos ler? Começar de cima aqui, ó. Vamos lá. Lá de cima. Ó. Eu amo Capão da Canoa. 50 entra, não sei o que. Se você sabe a força divina que você tem, você não polui o seu azul. Respeite o irmão em comum, leva a mãe natureza na fé, curte o Marley e o reggae no pé. Sai da praia com o lixo na mão e o futuro é a preservação. Legal. Ó, aqui tem pra botar cigarro, ó. Bituca de cigarro. Aqui é um portal, uma descidinha pro mar. E vamos continuar então a nossa caminhada mais um pouco pra lá. Aqui tem bastante área verde aqui, ó. O pessoal toma banho de sol aqui e tal, fica com as cadeiras aqui, toma aquele chimarrão no final da tarde. Ali na frente é uma cancha de Bosch, ali. Vou chegar ali perto pra mostrar pra vocês. E de noite, sinceramente, de noite às vezes é até melhor de caminhar do que de manhã. De manhã é bom quando você vê o sol nascer, assim, sabe? Aí você perde o sono, você não fica cansado. Mas de noite é bem bom também caminhar. Vamos lá? Olha só. Tá meio nublado, gente. Acabou de chover. Choveu bem rapidinho, sabe? Então a tempestade ela foi pro mar. E de vez em quando dá uns relâmpagos lá no fundo do mar. Se você tiver sorte, Deus quiser, você vai ver algum aí que eu vou estar gravando aqui pra vocês. Olha, tem gente lá na beira lá, ó. Capão da Canoa tem um projeto. Esse aqui é bem no centro, tá? Essa é a iluminação lá na areia. Mas Capão da Canoa tem um projeto de fazer iluminação de ponta a ponta no calçadão. Então o pessoal pode estar sentado na areia até de noite. Pra quem gosta, quem curte, né? Ah, aqui eu tô passando já quase aqui, ó. Aqui é uma cancha de Bosch. Duas, né? Uma ali e outra aqui. Aqui mais área verde. Aqui é a Avenida Rudá, aqui na frente. Olha que legal, ó. Acabou de dar um clarão lá no fundo, lá. Vamos ver se vocês conseguem ver aqui. Gente, voltando então, a gente tem apartamentos aí pra você tá alugando. Bem barato aí, né? Agora com o detalhe da pandemia, baixou os preços dos aluguéis. Baixaram. Diminuiu um pouco a procura. Mas também baixou o preço também, né? Temos apartamentos aí, 2 quartos no centro, bem bom apartamento. Claro, não é um apartamento de luxo. Apartamento que vale uns 450, 500 mil, tá sendo alugado aí por R$300 a diária. Até 6, 7 pessoas. Então, sai bem baratinho. Se você parar para analisar, né? Gente, então o vídeo vai se terminar logo por aqui. Para não se delongar muito, eu vou deixar os contatos, deixar o link aqui embaixo. O link das outras praças, o link mais daqui da praia. E era isso aí, meus queridos. Muito obrigado. Se você assistiu até aqui, você é um campeão vencedor. Você vai ter uma semana de arrebentar. Olha só, então, se você assistiu até aqui, então o que você vai fazer? Você vai colocar a letra K aqui nos comentários no final, só um K. Eu vou saber que você viu até o final. E se você colocar a letra K aqui, eu vou saber que você colocou. Se você colocar, vai lá no meu Instagram, Diego A4 Imóveis, me segue e coloca a letra K, manda a letra K pra mim. Eu vou te mandar uma promoção de barbada pra você passar uns dias aqui. Precinho de barbada, assim, ó. Menos de R$250. Apartamentinho assim, ó, de barbada. Tá, gente? Muito obrigado. Fique agora com as imagens aéreas aqui da Beira-Mar. Um abraço, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.